Olá, minha saudação a todas as mulheres que estão nos ouvindo neste momento. O mês de março é o mês da mulher, em especial, o dia 8 de março é o nosso dia. E a gente tem que, para além de a gente comemorar, de fazer festa, que nós temos que fazer muito no dia 8, a gente precisa também refletir sobre alguns processos que a gente precisa ainda avançar. A discriminação contra as mulheres ainda é muito forte. Então a gente precisa batalhar e fazer uma luta constantemente, em todos os nossos dias, para a superação desse processo de discriminação, seja ele qual for, no campo ou na cidade. Então a gente precisa superar alguns desafios. Mas, sobretudo, a gente vive um momento muito especial. Então isso aqui é importante também e a gente precisa ponderar nesse mês de março. Nós estamos num momento onde nós temos no maior alto, no cargo mais alto da nossa nação, a nossa presidenta, uma mulher, a nossa presidenta Dilma, e junto com ela, 10 ministras. Aqui na Bahia, o nosso governador Jacques Wagner cria a primeira Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres. Portanto, esse é um momento de festa, de celebração dessas conquistas que a gente já tem, mas, sobretudo, de reflexão e de muita luta. Então, essa é a minha saudação para todas nós. Vamos festejar, vamos comemorar e vamos continuar lutando para que um dia essa nossa sociedade seja uma sociedade de iguais, de mulheres e homens livres.